do Marcos o pastor Marcos né o, o que teve lá com o senhor lá é, a gente fala muito de mau exemplo né no evangelho mas uhum. quando é para falar do bom exemplo que parece que ele faz um, um, um ele tem um programa de ex-presidiários ou até atual né? ele faz um, um, um trabalho muito bem feito dentro das cadeias do Rio de Janeiro né para ressocializar a galera e, e não é mostrado é né? pouco falado isso eu já vi alguns cliques dele aí no, no, no Instagram mas é bem pouco divulgado. Se você já teve lá, teve contato com ele e realmente isso acontece. Ele vai, ele faz. Como é que é o trabalho que ele realiza? Assim, tudo que é demonstrado é verdade. Ele geralmente, ele já tem um livro, um passaporte direto, né, pela trabalho que ele faz. Então ele criou essa liberdade dele acessar o espaço lá dentro com mais facilidade até do que muitos outros pastores mas de acordo com o que ele é o pioneiro bem dizer podemos dizer dentro desse trabalho de presídio e lá na Dude em Éden que é a matriz ele tem muitos internos lá né tem muitos internos inclusive amigos gente tem gente lá tu, tu vai rir agora eu tava trabalhando lá na, lá na barra no CT do Vasco. E nesse dia que eu estava lá, a gente estava fazendo uma estrada, construindo uma estrada, porque o, o CT do Vasco estava precisando que a, que a entrada fosse bem legal para os jogadores Sim. entrar. E teve uma operação. Nessa operação, o Bop entrou. E nisso que o Bop entrou, um jovenzinho pegou o um foguete e estourou o foguete em cima do Bob e correu e se jogou dentro do valão. Eu vi toda essa cena porque por isso que eu estou narrando. Depois que acabou aquilo, o jovem não foi preso. Eu conversei com esse jovem de Deus. Hoje em dia esse jovem está lá no pastor Marcos Pereira. Meu Deus. Tem foto e tudo comigo. Ou seja, um jovem que um dia, um dia estava traficando soltando fogos em cima do bope da polícia quando eu menos esperei encontrei com esse jovem eu fui sair de lá fui para o CT do Fluminense trabalhar lá uhum. né quando eu fui no pastor Marcos Pereira no culto jovem quem é que eu encontro o jovem lá meu Deus aí ele falou assim para mim lembra quando tu falou de Deus comigo para mim sair da vida eu falei sim ele, depois o pastor Marcos Pereira sua equipe foi lá, acabou de cumprimentar. Por isso que eu estou aqui hoje no Centro de Recuperação do Pastor Marcos Pereira. Amém. Então você vê que o trabalho que ele faz é um trabalho muito árduo. árduo. Porque não é só você tirar o camarada dali. Você agora também tem que mostrar, fazer ele se socializar, se reintegrar. E tudo isso é um processo. Amém. Eu digo porque eu também já fui eu fui no passado eu fui né no passado eu também fui extraficante. no passado eu também é, ia para guerra eu era segurança não dormia direito dava trabalho para minha mãe hoje eu sou um pastor né hoje eu tô graças a Deus não tenho ficha nenhuma mais né e, e sou formado na área da segurança sou funcionário público né Faço segurança do Ferruge, do Pérez, do Xande de Pilar. Então você vê o que Deus faz. Isso é o poder de Deus. Uma pessoa que um dia estava rejeitada pela sociedade, hoje, no meio dos artistas. Né? Que Deus até abençoe também, meu amigo Tonzão. Né? Que Deus abençoe. Não vejo a hora dele voltar para Jesus, mas. Estamos sempre em oração pela vida dele. e Eu creio que Deus já vai dar um, um basta-negro. Depois eu vou colar esse vídeo aí para ele lá, tá? E que Deus abençoe meus amigos, entendeu? E é isso. Deus, a gente tem que acreditar. Pastor Marco faz um excelente trabalho, que o jovem está se reabilitando novamente com a família, com todo mundo. Show de bola. Dancei muito, do abençoado. Que isso, varão. <laughs> <laughs> Meu Deus. <laughs> Varão do passinho abençoado. Ana Paula, Ana tu... Paula. Aonde você tirou esse homem? É, Tonzão, Tonzão. O que, que você tá fazendo aí fora, meu amigo? O que, que tá fazendo aí do lado de fora? Jesus está voltando. Volta para casa. Volta para casa. Tem que voltar, meu filho. Em Nome de Jesus. Temos que arrebanhar aí almas aí. Povar o céu. Povar o céu. Falar de povoar a igreja. Tem muita igreja inchada.